Piercing. Foi piercing. Sei que a máscara me salvou. Double kill. Morri. Triple kill. Caixote, velho. Tem dois caixote. Headshot. Triple kill. Vida. Nossa, velho. Tá tecado. Vê, não dá. Tava tritecado. Basta de. De algo de gelo. Ah, condenar. Double kill. Não, Álvaro. Mais dois. Vem de novo. Double kill. Triple kill. Ah, me passa. Double kill. Mata, Lu, não dá cara, Lu. Tira a cara, Lu. Ah, meu Deus, Lu. Tira a cara. Triple kill. Plantando. Killer. Ah, vem, tem 20 lixo, cara. 9 nesse jeito. Double kill. Passa o lado. Double kill. Um chefe, velho. Nossa, eu sei que ele está. Double kill. Triple kill. Double kill. Nice shot. Ele está fazendo forte. Triple kill. Headshot. Fire in the hole. Fire in the hole. Headshot. Não tá plantando, já tá os caixotes, ó. Headshot. Aham. Uhum. O cara dá um piercing sem QQ, velho. Nossa! VHS, velho. Ah, não é nunca dói, cara. Ah, o Lex já deu o QG. Fica essa merda. Triple kill. Mass kill! Chain killer!